pisapé é uma invenção dos deuses. Pega aí! Por que tu fez isso, corno do caralho? Eu não acredito, velho. Vê se tu pega aí na boca! Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Caralho, eu sou um merda. É, vê se pega aí na boca. Ai, ai. Oi! Meteoro de desgraça! Corre, não, desgraça! Caralho, tu é cego, miséria! Meteoro de desgraça! Vai lá, minha mão! Moreno, calma! Calma aí, ó, o amansa boi. Descansar, né? Que o cara não é de ferro. Oh!